Aprender é uma das coisas mais maravilhosas do mundo. Aquela sensação de não saber algo, não conseguir entender algo ou não conseguir fazer algo. Aí treinar, praticar, estudar e depois não ter dificuldade nenhuma em fazer, entender aquilo é maravilhoso. E esse livro aqui me ajudou muito a ter cada vez mais essa sensação. E por isso, hoje eu vou falar sobre ele para que você também possa ter essa sensação cada vez mais, porque é muito legal. Bora lá! Como eu mostrei para você, hoje eu vou falar sobre o livro Ultra Aprendizado, escrito pelo Scott Young. Basicamente é um livro onde ele conta o método que ele utiliza para aprender as coisas. Eu diria até que ele é um viciado em projetos de aprendizagem e ele gosta de se desafiar bastante, tá? Aprender certas coisas o mais rápido possível, no menor intervalo de tempo. Mas pode ficar tranquilo que o que eu vou falar aqui serve para todo tipo de tempo, inclusive para o longo prazo. Você não precisa ter pressa para aprender as coisas. E ele também fala sobre isso no livro. O livro é dividido em princípios que ele considera essenciais para que você aprenda qualquer coisa. Eu vou falar aqui sobre alguns princípios que fizeram muito sentido para mim, principalmente porque eu consigo usar muito no meu dia a dia. O primeiro princípio é o da meta-aprendizagem. E nessa parte ele fala sobre três coisas que é o porquê, o quê e o como. O porquê são os motivos pelos quais você escolheu aprender algo. E isso é muito importante, porque a gente consegue visualizar um objetivo, uma linha de chegada para aquilo que a gente quer e também a utilidade daquilo que a gente escolheu aprender. Isso nos motiva porque a gente sabe como isso vai nos beneficiar e em que situações da vida a gente pode usar esse nosso conhecimento que vai ser adquirido. A parte do o quê seria o primeiro passo dentro daquela área de conhecimento que você quer se aprofundar. Então você vai atrás de conceitos, fundamentos e técnicas que tem a ver com a linguagem que você quer aprender. E até dar uma dica, uma sugestão de como fazer uma tabela onde você coloca todo esse tipo de coisa, mesmo que você ainda não entenda primeiramente, para que você se aprofunde depois, saiba o que que você tem que aprender primeiro, o que que você tem que aprender depois. E essa parte toda da meta-aprendizagem tem a ver com a pesquisa, que é uma fase muito importante. E aí a gente também tem o como, que diz sobre a maneira que você vai aprender tal coisa, e ele passa duas sugestões. A primeira eu gosto muito, a análise comparativa, que é basicamente imitação. Um exemplo que eu dou, quando você vai começar a desenhar, você desenha o desenho de outras pessoas. E começa a desenhar fazendo seus próprios desenhos maravilhosos e sei lá o quê. Você estuda as artes de outras pessoas porque elas já estão nesse caminho faz tempo. E mais do que isso, você também escuta o que que elas fizeram, que técnicas elas usaram, que métodos elas utilizaram também. Isso é muito importante porque você avança rapidamente no seu aprendizado de maneira mais efetiva. Porque eu acredito que a gente aprende muito errando. Você erra e descobre o que dá certo. Só que escutando os outros, você não precisa errar para saber o que dá certo. Você consegue já ir para a parte do aprendizado total antes do erro. Então, qualquer coisa que você for aprender, tenha referências e escute essas referências para que você não erre coisas básicas, principalmente. Quando a gente é principiante, a gente erra muitas coisas básicas e com isso, escutando os outros, dá pra gente avançar nessa etapa mais rapidamente. O segundo princípio é o do foco. E eu gosto muito desse princípio porque a gente consegue utilizar muito no nosso dia a dia. Ele fala sobre procrastinar e ele diz que o primeiro passo pra gente conseguir superar a procrastinação é reconhecer que somos procrastinadores. E ele dá uma dica. Tem muito a ver com a dica que eu dei no meu vídeo de dicas para se sentir motivado, tá aqui o card, ou aqui, caso você queira assistir depois, é só clicar. E é o seguinte: se você tá com muita distração, celular, TV, barulho, algo desse tipo, e você quer estudar, aprender tal coisa, ele recomenda que a gente se force a fazer aquela atividade durante um período de tempo pequeno, alguns minutos. Porque quando a gente foca em alguma coisa, a nossa percepção em relação às coisas em volta, às distrações em volta, ela diminui significativamente. E eu concordo muito com isso. Tem até o exemplo do Einstein. Muitos relatam que às vezes ele estava em lugares onde as pessoas estavam falando pra caramba. Ele sentava com o caderninho dele, ali as equações dele, e parecia que ele estava em outro universo. Ele conseguia focar muito fácil. Ele fala sobre isso no capítulo também, que é muito legal a gente desenvolver como se fosse um botãozinho mesmo. Então eu estou aqui lendo um livro, alguém me chama. Desligo o botãozinho do foco, fecho,
vou lá resolver o problema que eu tenho que resolver, volto, na hora que eu abro o livro para ler de novo, é concentração total naquilo. Eu gosto muito desse princípio, porque ele encaixa muito com uma coisa que eu acredito para mim. Focar o máximo que eu conseguir em uma coisa de cada vez. Sou uma pessoa muito assim. Não tô fazendo alguma coisa, é foco e energia total naquilo. Se eu tenho que me preocupar com outra coisa, eu paro aquilo que eu tô fazendo, vou resolver outra coisa e depois volto, como nesse exemplo que eu dei para você. Eu acho que isso funciona muito, nessa parte do foco. E a gente sabe que o ideal, muitas vezes, é ter silêncio, ter paz e calma, e muito material e recursos para fazer o que a gente quer, mas infelizmente a realidade não é assim. A gente tem que tentar trabalhar com o melhor que a gente tem. Sempre que a gente vai ter um espaço com silêncio. Às vezes o único espaço que a gente tem não é silencioso totalmente e coisas desse tipo. Mas a gente pode trabalhar o foco, tirar o melhor que a gente consegue dentro daquela situação. Gosto muito desse princípio. Terceiro princípio é o da prática direta, que é muito interessante. A prática direta, ela consiste em você exercer aquilo que você quer aprender no contexto real mais parecido possível. E aí, durante esse capítulo desse princípio, ele critica o ensino da escola, que não é muito bom mesmo, né? O ensino tradicional. A gente aprende problemas antes de resolver, tem problema que a gente nem sabe para que resolve. Por exemplo, eu tenho certeza que a fórmula de Bhaskara é usada para algo maravilhoso, mas eu não sei até hoje, eu não consegui aprender, porque os exemplos eram muito abstratos. Não tinha um exemplo direto, uma prática direta, ou algo desse tipo, para que eu pudesse entender melhor. Inclusive, eu já escutei sobre um método de aprendizado de algumas escolas, que infelizmente ainda são poucas. Eles escolhem um projeto para o semestre. Então, por exemplo, você vai fazer uma bicicleta. Aí a bicicleta tem os materiais da bicicleta. Então você vai aprender como esses materiais são feitos, são moldados, de onde eles vêm. A roda da bicicleta é um círculo. Aí você vai aprender o que é um círculo, como ele é usado, de que maneira ele pode ser manipulado. Dependendo do relevo, a física vai exercer uma força diferente sobre ela. E aí no final do semestre você conseguiu aprender muita coisa com essa ideia de que, mano, quando você vai andar de bicicleta, tudo isso está envolvido. Eu acho isso muito interessante porque a gente tem essa experiência, essa vivência e a gente aprende muito mais isso. E aí já pensou se existe depois uma escola, um ensino, onde no final do semestre você ganha a bicicleta? Você faz a sua bicicleta, cara. Imagina o quanto de aprendizado que você não tem de várias matérias aprendendo sobre como fazer uma bicicleta. Só um exemplo, mas imagina isso para várias outras coisas. Então, eu acho que a prática direta é uma coisa maravilhosa. E aí ele diz que ele recomenda que toda vez que a gente vá começar a aprender alguma coisa, a gente tenha um projeto em mente exatamente por causa disso, para a gente poder colocar aquilo no contexto real. Diz que a gente não precisa necessariamente fazer aquilo porque algumas coisas não tem como. Imagina que alguém quer aprender a pilotar um avião. Dá para ela pilotar um avião de cara. Ela vai primeiro no simulador, tem um contexto cognitivo ali da situação muito real, para depois que ela aprenda realmente a andar de avião. Então o importante é você tentar se colocar ao máximo dentro daquela situação, ter aquela habilidade que você está aprendendo. Vamos para o próximo princípio, que é o da repetição. Muito ligado com a prática direta. Consiste em você identificar qual o fator que, se você melhorar mais, vai te ajudar a chegar mais rapidamente e de maneira mais eficiente no seu objetivo. Então, vamos dizer que você quer aprender a desenhar, como eu falei do exemplo. E você quer ser uma pessoa que é especialista em retratos? Se a sua vontade, você não tem interesse em desenhar tudo, você quer aprender só retrato. Melhor que você aprenda sobre as partes do rosto, as proporções do rosto, o sombreado do rosto, mais do que outras coisas. Atacar o fator que vai te ajudar a melhorar cada vez mais. Um exemplo que ele dá é de uma pessoa que fala uma língua específica. Ela escreve muito bem nessa língua, mas a pronúncia não é tão boa. E ela vai viajar para esse país que fala essa língua. O melhor, ela treine e repita as pronúncias. Que é isso que vai ajudar ela a melhorar mais, ter mais eficiência no objetivo dela, que é fazer uma boa viagem, treinar a conversação, conhecer mais sobre o país e a linguagem. Porque ela não vai ter que fazer uma redação para isso, ela vai ter que conversar com as pessoas, entender o que elas falam. Ele comenta também sobre uma armadilha que pode acontecer na repetição, que é a gente ficar tanto tempo em algo que a gente começa até a piorar em algo e deixa de melhorar outras coisas. Uma dica para você também, caso você já tenha repetido várias vezes alguma coisa, pegue em frente, precisar volta e repete mais depois. Que ele salienta bastante essa coisa de mesclar entre os dois. Você tá na aprendizagem direta, né, na prática direta, aí você vê o que você tem que melhorar, vai para a repetição. Aí depois você vai lá para a prática direta de novo para ver se a sua repetição foi efetiva. E foi,
você começa a aprender outra coisa. Se não foi, você pode voltar para repetição e prática direta, repetição e prática direta. Então é você ir treinando e testando, treinando e testando. Isso é muito legal. O sexto princípio que ele fala é o do retorno, que tem a ver com feedback. Ele fala sobre três tipos de feedback. O primeiro é o feedback de resultado, que é aquele que geralmente a nossa família e os nossos amigos dão pra gente, que eles falam se eles gostaram ou não, se tá bom ou não, mas não falam o que tá bom ou o que tá ruim e como melhorar o que tá ruim, né? O segundo é o feedback informativo, que é aquele que a pessoa fala o que tá errado, mas não fala como melhorar. E o terceiro é o feedback informativo, que geralmente é dado por professores ou mentores, que é aquele o melhor de todos, que fala o que tá errado e como a gente pode fazer para melhorar. Aqui fica uma coisa interessante, uma reflexão que eu tive em relação a esses feedbacks todos, é melhor você ir atrás sempre desse último feedback, que a pessoa fala o que tá errado e como consertar. Por mais difícil que seja, e mesmo que gaste um pouco mais de energia para você chegar em alguém que possa te dar esse feedback. Porque a gente sabe que muitas vezes a gente pede esse feedback de resultado para família ou amigos, e as pessoas podem acabar nos desmotivando, nos desanimando. Então eu acho que é um feedback que ele não ajuda tanto assim, sabe? Principalmente quando a gente tá começando algo. Então eu, pra mim, assim, eu tenho isso na minha vida, de que ao invés de perguntar pra 30 pessoas que eu sei que vão me dar esse feedback de resultado, eu gasto essa energia e tempo que eu gastaria com essas 20, 30 pessoas pra tentar achar o quê? Umas poucas pessoas que vão me dar esse feedback completo do que eu tenho que melhorar e como eu tenho que melhorar, né? O sétimo princípio, que é um dos meus favoritos também, é o da intuição. A intuição tem a ver com a gente ter feito tanto algo que vai quase no automático, né? Quando você vê alguém dançando muito bem e você fala, nossa, essa pessoa dançando, ela dança tão bem que parece fácil. É porque ela já interiorizou tanto aquilo que tá intuitivo. E ele fala bastante de como a gente faz isso nesse princípio. Ele dá exemplos de que a gente tem que desenvolver modelos mentais e fazer isso muitas vezes a partir de exemplos. Então não fica tanto na abstração. Isso tem muito a ver com a prática direta, né? Então quando você for pensar em algum problema de matemática ou em algum caso que você tem que resolver de alguma coisa que você está aprendendo, não ficar pensando aquilo só de maneira abstrata. Pensar em exemplos, analogias, metáforas. Analogias e metáforas, inclusive, eu acho que são as coisas mais poderosas para ensinar alguém, para explicar alguém sobre alguma coisa complexa. Tanto que são isso que professores e explicadores fazem, né? Eles pegam algo super complexo e explicam pra gente de uma maneira mais fácil de entender, para que assim a gente possa aprender e ir evoluindo essa dificuldade, né, essa complexidade aos poucos. Ele fala muito sobre a importância de pensar em exemplos e fazer muitas perguntas. E eu gosto muito desse princípio porque ele estimula a gente a pensar imagem, pra gente pensar as coisas realmente como elas são na realidade, em exemplos, pra gente conseguir manipular o exemplo, pra se, tipo, alguma situação sair daquele exemplo, a gente ainda assim conseguir colocar o nosso aprendizado em prática. Então eu gosto muito desse pensar em imagem. E quem fazia isso muito é o Einstein, né? Ele pensava muito em imagens para as teorias dele. Aquela história de correr do lado de um raio de luz, né? E aí o último princípio que eu vou falar aqui para vocês é o da experimentação, que o Scott diz que é a junção de todas as coisas, né? Vai envolver prática direta, repetição e intuição. E ele fala do Van Gogh, né? Que o Van Gogh, ele escolhia um tipo de arte ali, um recurso, alguma coisa que ele queria praticar e fazia trocentos rascunhos em cima disso, tirando o máximo que ele podia para depois partir para outra coisa. E ele acreditava muito no que ele estava fazendo. Isso é muito legal também. Tem a ver com a experimentação. E aí ele dá alguns exemplos de como fazer isso. E eu acho que um dos exemplos mais legais que ele dá é das pessoas que mesclam as habilidades. Porque todos nós temos uma experiência de vida, né? Então quando a gente vai aprender alguma coisa, a gente pode usar os nossos pontos fortes. Ele conta sobre um engenheiro que não era o melhor engenheiro de todos, mas ele falava muito bem. Então ele começou a falar sobre os projetos dele, sobre engenharia, e começou a fazer palestras sobre isso. A gente pode se destacar em tal contexto ou aprender algo melhor, relacionando duas habilidades, né? A que a gente quer aprender e a que a gente já tem, ou três habilidades ou mais. O importante é achar essas relações, o que, que você já tem que pode te ajudar a aprender alguma coisa nova. E é isso. Eu espero que você tenha gostado e que, principalmente depois de ver esse vídeo, eu tenha conseguido, assim, pelo menos um pouco, te incentivar ou te fazer pensar a ler o livro Ultra Aprendizado, do Scott Young, que realmente é um livro muito bom, foi um divisor de águas para mim dentro dos meus aprendizados. Eu comecei a ter uma visão mais ampla sobre todos os meus projetos e os meus processos.
E eu vou deixar o link aqui embaixo, caso você queira comprar o livro, é bem fácil aqui, ó, da Amazon, só acessar. E não esquece de deixar o seu like aqui embaixo e se inscrever, porque eu vou colocar mais vídeos falando sobre outros livros que me ajudaram muito a melhorar o meu aprendizado, a minha motivação e o meu dia a dia também. E comenta aqui embaixo também se você já leu o livro, que livros de aprendizado você já leu, para você me recomendar também, para eu ler, quem sabe. É isso, valeu e até a próxima, gente!